Fala aí galera, daqui quem fala é o GTA Peter. É, pode me chamar de Peter, na verdade. E hoje eu estou com mais um vídeo, dessa vez é de CSGO. Lembrando que isso daqui está sendo gravado como live na Twitch. E vou aqui arrumar aqui a mira e vamos jogar hoje competitivo. Não deu para mim poder trazer vídeo hoje, quer dizer, hoje não, ontem. Porque, bem, eu tinha prova, eu tive que estudar, daí ainda mais é uma prova meio complicada. E dessa vez, vamos aqui então para jogar rank. E vai ter áudio aqui, e eu não vou estar falando junto ali com o pessoal. Eu criei um grupo aqui, deixei no privado para eu poder conseguir falar com vocês. É bem melhor eu fazer uma gameplay assim, mais espontânea, mais momentânea. E bora lá, bora. Nesse vídeo também vai ter quase uns 30 minutos. Ah, mano. Deixa eu ver aqui. Ah, tudo bot, velho. Ó, eu não quero jogar contra bot, mano. Esperar um pouco aqui. Esperar o pessoal vir. Eu ganhei umas duas medalhas de bronze ontem, infelizmente. O Bob tá carregando pelo servidor. Eu caí da partida. Bem. Não deu pra eu poder terminar, mas só que pelo menos eu ganhei duas medalhas de bronze. Mano, o pessoal já tá tirando, velho, com. O cara já tá ficando aí, mano. Era ainda round pistol. Só era round pistol, mano. É bot controlado por players. Caraca, velho, que foi isso, mano? Nem teve recoil, velho. Não sei se vocês conseguem escutar, mas só que tem áudio aí do jogando. Eu vi ontem a live, eu tava tentando pesquisar pra ver se tava no meio. Sou razerada, entendeu? Cara, eu tava M4 porque a hashtag tinha M4. M4, meu garoto. Ih, M4 melhor que AK. Bom, AK, mano. Então, Riff, não tem AK, tá com esse AO, M4A4, tá melhor. M4A4. Ali, mancha, M4A4, mancha, ali, é. Boa. Vou pegar aqui o pessoal de surpresa. Galera, eu tô aqui hoje. O pessoal me bate, por favor, me ajuda. Puta, velho. O pessoal me bate. Por favor, galera, me ajuda, eu moro aqui no Rio de Janeiro. Matei. Sim, meu. Eu tenho um canal HZ3 Game, Black Game. Por favor, se inscreve lá, pra me fugir de casa. Falta um cara e não é um bot. Eu vou jogar isso daqui mesmo, esperar. Isso não chega mais. Tá lá no ponto B esse nosso dom. Ah, pra cá. Nossa, velho, mentira. Ô, mano, pior que foi bem esquisito. A minha mira travou nele. Deus, aí, diamante. Ah, velho, vai rolar muito esse maluco aí, velho. Nossa! Nossa, velho, o cara é muito. Como, mano? Pelo que eu, velho. Do a 0 a 0, viu? Eu não sei se meu áudio tá sendo ali. Aparentemente não, mas só que peraí, eu não sei se eu tô fazendo isso aqui. Esse Bruno aí, velho. Veja dentro de casa, mano. Esse dano tá bem esquisito, velho. Não sei o que é isso. Não, ou porque eu sou filho de jogador bom. Cara, eu sabia que eu tava ali, velho.
tô ligado que bagulho, só que ele virou assim na hora. É, agora sim, ó. Agora sim tem chance de time dos caras. Nossa, caiu esse maluco aí contra três. Cara, é sério, eu vou pro time dos TR, mano. Porque não dá. Ah, é. Saber eu. Eu não vou ser. Comprar Mac. O cara já saiu pra fora. Pra cá já, bro. Expulso? Porra. Nossa, que banda de viado, velho. Pô, porra, vocês estão vendo, mano. Nossa, mano. Chorões do caralho, velho. Banda de FDP, meu. Mano, me quitaram, velho. Só porque eu ia lá jogar no time deles, porque eu não suportava mais o cara que tava falando asneiro e jogando ruim. Mano do céu. Mano do céu. Eu não aguento, velho. Quita, nossa, velho. Depois eu vou trocar aí o áudio, eu vou mudar aí o áudio do grupo pra poder falar com esses malucos que quiserem me quitar de novo. É puta vida, hein, mano. Esse mapa aqui é muito bom. Eu gosto dele. Tem gente, sei lá. Se tem gente que gosta, não gosta. Sempre tem gente que não gosta de mapa. Mas tem um lugar legal se você tiver de CT aqui pra poder esperar os inimigos. Ah, não. Não. Só bot. Não, mano. Eu não quero jogar contra bot, velho. Merda, mano. Ah, eu vou achar essa. E bora aqui. Já deu 7 minutos. Sei lá, pra mim deu 7 minutos aqui. De transmissão. Não, eu também posso trazer gameplay de Overwatch. É só vocês comentarem. Vai ficar mais fácil pra poder fazer RTC. Na verdade, seria o nosso PTC aqui. Ah, esse mais equilibrado. Bomb has been planted. Aqui, deixa eu ver. Não, não é esse local aqui. Aqui, ó. Esse local aqui que é muito bom, velho. Você já chega, ó. Pega o pessoal. Aqui, mano, eu tenho que desarmar a bomba, velho. Defusing. Ih, não vai dar tempo. 6, 5, 4. Puta. Terrorists win. Nossa, velho. Nossa, mandei demais ali. Nossa, metralhadora. Let's do this and get back in time for chow. Isso que dá mais raiva, velho. Trava, mano, o negócio. Não é um bot, é o cara comandando um bot. Parece meu bot, mas tá bom. Thank you.
Nossa, tô com um super passando. É 21. Não, pessoal. Check in. Area clear. Mano, pra que, velho? Ó, louco, velho. Olha, mano. Tem um cara ali. We got three left. Ah, o cara tem na B mesmo. Bomb has been planted. Aí, é armada a bomba. Onde? Foi na B. Fazer tipo uma psicologia reversa. Só que na prática. Nossa! Ah, é bot. Merda. Só que eu morri, não era bot. É. Sim, o X3 é muito bom. E pra lá. Lá você. Counter terrorists win. Olha aí pra você que você vai. Tem grande games. Ou você pode procurar aqui até aqui. Então, toda lá. Mano, que coisa, velho. O cara spawnou atrás de mim, mano. Morro, o cara do meu time morreu. Olha que lindo! Thank you.
jogar de Snipe. Mano, eu poderia ter um sem mirar, né, aqui, pra eu poder ficar só aí. Amigo, o pessoal vai lá na B. Quem quiser saber como que eu tô jogando, modo monitor. Do CS, e eu tô jogando o tipo de afastamento, assim, da minha, entre aspas. Seria distância. Counter-terrorists win. Área de trabalho. Eu fico olhando para o meu plano de monitor. Área de trabalho. Quer dizer, monitor. E área de trabalho do jeito que eu tenho. A distância da minha. Eu tô com muito dinheiro. Eu vou voltar ali para o spawn. Fire in the hole! Flashbang! Vai surgir algum vídeo. Opa! O bomba já está pronto. Fire in the hole! Perdemos de novo, velho. Mano, contra essa bomba. Não, tá ruim. Não vai dar certo. Ah! 3 segundos. 3 fucking segundos. Vamos jogar diferenciado agora. Vamos jogar de alguém. Eu ponho 90, só que com muita mais bala e bem mais. Eu sei que é legal se você tiver conseguido ver se eu tenho isso. Matei o cara? Puta. Nossa, velho! Que isso, mano? Ataque soviético, velho? Todos os dois. Ah, eu tô jogando muito mal, velho. Teve uma jogada que eu fiz, só que eu esqueci de colocar poder salvar a live. Foi uma jogada muito boa, e que eu tava com uma capa de PC que levei um monte. Muito legal essa gente, eu entrei no negócio da bomba e eu matei. Stay in here. O cara vai mirar no meu pé.
cadê, cadê, velho? Mano, me zoando que eu não acertei nada, mano. Nossa, velho. Perdemos de novo, round. Me complica, né? Não, agora que eu lembrei que aqui não tem tempo, né? Fui prestar atenção, mano. Eu morri. Segundo, eu tenho 3 pessoas contra 5 pessoas. Nesse jogo tem uma grande diferença. All clear. 3 to go. Grenade out. Tá fazendo psicologia reversa aqui. Deixa eu ver como é que tá. Tô simplesmente em segundo lugar. Bomb has been planted. Tem 10 mil. Talvez o homem que me leva pra lá. Vai, sai. Só pra um vídeo. Vídeo não, pra uma live direta. Caramba, mano. Um segundo, mano. Um cara também podia servir como distração pra eu poder fazer a visualização da bomba. Ou me cobrir. Mas o cara não quer me cobrir, mano. Não tem problema. Problemático. Não, isso daí já... É muito raiva.
Ó, oh, sério, velho, é muita zoeira com a minha cara. Muito. Mano. Lixo de bala. Não mato, maluco. E esse... sei lá. Puta merda. Não atirou no cara na hora que viu. Tô andando abaixado. Sinceramente, cara, eu vou testar essa partida. Tchau. Vai perder rank? Então vamos jogar aqui. Não, agora não vou. Não vou. Vou jogar uma partida comum aí. Derrubar o nosso mítico choque. Aí é Dust 2. Mano, muito rage aqui, velho, nesse vídeo. Muito rage. Só tiver bot ali, aí sim que eu vou ficar muito... Aí sim, mano. Sim, meu amigo. Aí, eu vou fazer até o final aqui, tá ligado? Vai ter que acabar assim. Falta mais duas partidas pra gente poder ganhar aí sim, eu encerro o vídeo. Cara, eu tô esperando as habilidades análises. Eu não sei tentar usar aquela psicologia reversa, não sei. Opa, mano, morreu alguém aqui. Flashback! Puta. Um cara de. Matou? Não, cara, eu tô me zoando que não matei. Ah, eu também não matei esse desgraçado, velho. Não me matei esse desgraçado. Tá, só falta mais um round. Merda, não me matei esse desgraçado. Só que nós podemos ser livres. Cara, não é que o meu tem mais cara de CT do que eu. Vamos tentar usar de novo nossa psicologia em reverso. I'm throwing smoke. Oh, Deus. I am planting the bomb. Ah, já. Ah, aí. Bomb has been implanted. Nossa! Throwing nossa, fire. Velho! A bomba acertou maluco, mano. Vai que eu também, né? Faz aqui. Galera, isso aqui é o fim dessa minha live com muito raid, que eu joguei muito mal, que é possível que eu regrave essa live. Mas bem, valeu, falou, tchau. Vamos lá, vamos lá.